É hora de fazer o dever de casa. Vamos! Uau! Flecha, tô ocupada. Sistema travado. Flecha, o que você fez? Olá! Isso é uma escola de gatos? Sim! Aula de ciências. Legal! Vamos começar o experimento. Primeiro o óleo. Depois a água. Vamos pôr uma cor. Ótima ideia. Uau! Olha! E o ingrediente secreto. Que demais! Uau! Eu tenho uma chuva. Pessoal, vocês gostam de ciências? Ciência é legal! Agora vamos aprender as letras. Uau! Precisamos achar as letras que faltam. Ups! Talvez a letra esteja aqui dentro. Sem letras. Ele! Uou! Próxima palavra. Talvez aqui? Não. Ops. Olha! Kitty! F-I-S? Qual a última letra? Preciso encontrar. Aqui? Não. Preciso continuar procurando. Isso! H. Incrível! Ah, fish! Gostoso! House! Vamos achar a letra! Vamos! Não! Não! Cadê a letra? O último! Legal! Não é house, é mouse! Bowl, kitty, fish, mouse. Bom trabalho, pessoal! Hora da aula de música! Uau! Vamos começar! Miau, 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 miau. Vocês foram muito bem! Aula de arte! Uou! Pra que serve isso? La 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 la. Roma! O quê? Ah, não! Eu vou te ajudar! Tá bom!
Obrigado, Diana. Vou te mostrar como fazer. É assim. Uau! Tá bom. É fácil. Lá. Professora, nós terminamos. O quê? Aula de matemática. Precisamos descobrir quanto é. 2 mais 2 é igual a 4. Você tá certa. Minha vez. 2 mais 1 é igual a 3. Bom trabalho. Demais! Hora de ir pra casa. Uau! Eu tava na escola. Miau. Tchau, tchau.